Oi, sagitarianos, vamos lá para a leitura de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Sagitário. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui. E eu já vou começar a tirar, então não saia daí, tá bom, o Sagitário? Vou começar com o espírito dos animais, depois que eu vou para o tarô. Tudo que eu uso aqui eu deixo na descrição do vídeo, tá bom? Carta do Búfalo, um fundo barato. Eita! Nem sempre a tiragem é pra você, tá, Sagitário? É impossível, é só pra você toda semana. Vai ter semana que não vai ser pra você, tá? Sempre veja os outros signos do seu mapa, as outras tiragens. Nas casas de Ascendente, Lua, Vênus e Júpiter, principalmente Lua e Ascendente. Tem muita informação por lá que você pode estar perdendo. Lua e Ascendente, então, são quase tão importantes quanto Solar, tá, gente? Eu vejo sempre, toda semana eu vejo de outros canais, tá? A tiragem também pode sair espelhada quando a tiragem de uma pessoa conectada a você, a situação dela sai na sua tiragem. Isso é muito comum de acontecer, tá? Então não se espante. Pode ser qualquer pessoa conectada, tá? Não é só romance, não. Serpente marinha, um tubarão com a chita, ficaram juntas. Ó, caiu sozinho, eu vou aceitar. Um dragão, o Dragonfly, né? Na verdade, a libélula com a coruja, zebra com ovo dourado, pavão. Gente, mas que galera é essa? Que mundo de gente isso aqui. Tô sentindo um monte de gente aqui, gente. Sagitário, que coisa doida. E tem muita energia feminina aqui. Pode ser homem, pode ter que ter homem aqui, mas tem uma energia feminina muito forte aqui. Ah, eu acho que eu já entendi. Olha, Sagitário, eu acho que a gente vai falar de amor romântico, tá? Já entendi. Tem um monte de carta, só carta boa aqui, tá? Inclusive. Sagitário, sabe o que eu tô sentindo aqui? Aqui tudo é sua energia. Muita energia feminina aqui, tá? Mas pode ser um homem, óbvio. Tá? Ô, Sagitário, tem uma pessoa aqui que te acha uma pessoa rara. Sabe? E pra mim, esse monte de energia bonita aqui é como essa pessoa te vê. É como se ela pensasse, tudo que eu sempre quis numa pessoa tem só em você. Tudo que eu sempre quis numa pessoa, tá? Obviamente, gente, ninguém tá falando que você é um ser perfeito, não é, pelo amor de Deus, que não erra, blá, blá, blá. Não, você, todo mundo tem defeito. Mas você está acima da média, digamos assim, tá? Passei minha vida ali, aqui, encontrei muita gente legal, me apaixonei por muita gente legal também, mas você tem todas as qualidades que eu busco numa pessoa. Tanto que a carta do Coruja fala de uma pessoa rara, uma pessoa linda, uma bênção. Essa carta pra mim é a melhor carta desse baralho. Uma bênção. E essa pessoa tá focada em você. Tipo assim, você é uma pessoa rara. Se eu perder isso aqui, eu vou me arrepender. Porque a carta do Dragonfly, que é a libela, pra mim fala também de um objetivo. Eu tenho um objetivo que eu vou ter atrás desse objetivo. Só que tem uma chita correndo sentido contrário. Tô sentindo uma pessoa querendo botar concorrência pra correr aqui. Porque como ela tá vendo... Eu acho, gente, que essa pessoa também... Um dos motivos também principais. Que ela tá percebendo que tem outras pessoas também vendo esse brilho que você tem. Essa coisa de uma realidade que você tem. Então, eu tô sentindo uma coisa de botar concorrência pra correr aqui. Me dá a energia dessa chita aqui. Tem que passar na frente dessa galera. Mas, gente, que você é uma pessoa que rara. É aqui é mesmo. Ovo. Gente, ovo Cosmo fala de uma pessoa. Uma valiosa. Uma situação valiosa pra mim. Tá no topo. A pessoa no topo. É coisa valiosa demais, assim.
Pode ter acontecido algum evento aqui com outra pessoa envolvida que ficou muito claro que você, que não é só essa pessoa que vê essa beleza em você, tem mais gente que vê também. Ficou muito claro. Gente, ó, a carta do peixe fala de movimento, precisa movimentar, fazer alguma coisa. Carta da águia tá me, sempre dá uma energia, essa águia tá querendo pegar essa bolinha dentro do, tem um mar de bolinha que ela quer pegar, uma específica, que é você. E tem que pegar você logo, em bom sentido, tá? Então, uma pessoa que te vê como uma raridade aqui, né? Uma raridade, assim, tá muito mais do que ela imaginava. Ela já achava você isso tudo, mas aconteceu algum evento aqui que ficou muito claro que realmente se deixar você ficar dando sopa aí... Já... Outra pessoa vai pegar, tá? Eu acho que até que ela descobriu que tem uma pessoa até próxima dela que... gosta de você também, que já te percebeu, acabou botando essa pessoa pra correr, porque veio exatamente na qualificação dela, porque ela é o tubarão, tá? Então ela pode ser uma pessoa próxima. Pode ser, tá? Não é pra todo mundo, não. Tá? Não é pra todo mundo, não. Armadilha no fundo do baralho. Fala tipo assim. Tá vendo que tem esse cara aqui atrás dessa garota? É como tipo assim, é uma pessoa já querendo dar o bote em você. Essa pessoa tá vendo que tem concorrência. Tem concorrência, a gente te querendo também. Você é uma pessoa maravilhosa, óbvio. Ficou maravilhoso. Eu vou falar que você é ela aqui, porque só saiu energia feminina aqui, mas ela pode ser homem também. Entendeu? Então, esse monte de gente aqui é você mesma. Tipo, você todas essas qualidades aqui em uma pessoa só. Entendeu? Todas essas qualidades numa pessoa só. Tudo que eu sempre quis, sabe? Tudo que eu sempre quis. Eu não posso deixar essa oportunidade passar. Ainda mais que eu descobri que tem mais gente querendo. Entendeu? Rejeição, medo de ser rejeitada e amor no fundo do baralho. Tô falando pra vocês que é romance? Muito forte romance. Medo de ser rejeitado, de chegar tarde. Pô, você é uma pessoa aí que, pô, tá um monte de gente querendo. Cheio de sensualidade. Oh, olha só a carta que tá aqui atrás também. Não posso mostrar a pessoa nua. A menina tá com o bumbum de fora. É uma pessoa que também te vê cheia de sensualidade, sabe? Não é só uma questão de ser uma pessoa linda por dentro ou não. Por fora também. Ah, é óbvio que apareceu Imperatriz, né? A gente, Imperatriz tá acima das rainhas, gente. É a pessoa linda. A Imperatriz tem todas as características maravilhosas de todas as rainhas juntas. Ninguém se iguala a você, pra essa pessoa. Ó, muito de vocês, isso aqui que deu um susto nessa pessoa. Descobriu que tem mais gente perto dela igual de você. Quer ficar com você. Alguns de vocês, tá? O enforcado fala de estagnação, mas fala também de você olhar uma situação para uma outra perspectiva. O que mais? O eremita fala de uma pessoa que pensou muito. Sagitário, pensou muito. O julgamento é a hora da verdade, é você encarar a verdade aqui. Não tem como fugir disso. Eu te amo e quero falar você. Essa pessoa avaliou demais, hein? 7 de ouro no fundo do baralho. Ela tá vendo aqui que se não ficar com você, ela vai se arrepender por da vida. Enforcado. Vamos lá, enforcado. O eremita fala de uma pessoa que pensou muito, que avaliou todos os seus sentimentos, que avaliou o que sente, avaliou, tipo assim, o eremita, a gente fala daquele momento de introspecção que você avalia as coisas. Por exemplo, pô, se eu não ficar com você e de repente você começar a namorar outra pessoa, como é que eu vou me sentir com isso? Eu vou ficar triste, eu não vou me aceitar, eu não vou me conformar. Então é você ser, é uma autoanálise. É uma análise da situação e da própria pessoa, entendeu? É você se entender, entender a situação de verdade. Ainda mais com a carta do enforcado, que fala de você olhar para uma perspectiva mais alta, a justiça, gente. Fala de você fazer uma escolha justa.
aqui também fala de equilíbrio, um relacionamento equilibrado, a pessoa justa, se a pessoa te vê como uma pessoa justa. O que mais? Temperança, ó, só arcano maior, gente, é demais, né? Temperança fala de paz, de harmonia, fala também de aceitar as coisas como elas são. A carta que fala de equilíbrio, de reciprocidade. Você te vê como uma pessoa muito equilibrada, muito ponderada, muito justa. Aqui não é uma questão de beleza externa só não, tá? Rei de ouro, a pessoa quer se comprometer com você. Rei de copos, amantes. Dois de paus, planejamento. Essa pessoa já tá planejando ir pra até você. Claramente vocês estão separados aqui, tá? Tá planejando. A página de ouro é oferta de algo sólido. O que mais? Rafaela, mas você já tá um tempo fazendo tiragem assim, não acontece nada. Gente, respeita o tempo divino. Você não tem que também ficar focado nisso aqui, esperando. Vai viver a tua vida. Eu, hein? Sete de ouro fala de pausa para análise. Se a pessoa pensou muito, Sagitário. Oito de ouro fala de investir pesado. Aqui é investir de verdade. Sete de ouro. Cavaleiro de pausa, se jogar mesmo numa situação. Essa pessoa vai, ô Sagitário, tem amor verdadeiro. Os amantes, né, gente? Óbvio que tem uma conexão de almas aqui, óbvio. Deixa eu tapar aqui. Mas é óbvio. Tá, outro arcano maior, tá vendo? Eremita. Dez de paus fala de um peito. Essa pessoa até tentou viver a vida dela, tal, sem você, mas sempre pensa em você. Dez de paus pode carregar um peso, três de copos. Tentou se envolver com outras pessoas. Se te comparou com outras pessoas. Dez de paus fala de um grupo de pessoas. Olha o três de espada aqui. Cavaleiro de ouro, oferta de algo sólido. Aqui é um pedido de namoro mesmo. Mais de espada é um pedido de namoro. A pessoa ficou te enrolando aí, agora ela vai te pedir namoro. Cavaleiro de copas, oferecimento de amor. Aqui já tem um movimento, gente. Aqui é a pessoa se movimentando já. Rainha de espadas, o que mais? Gente, aqui é o quarto de copa de apatia. Essa pessoa até tentou, algum de vocês, a pessoa terminou com você. Será que vocês estiveram aí? Até tentou ficar com outras pessoas, mas não adianta. Só pensa em você. Algum de vocês, ela nem ficou com outras pessoas. Nem teve vontade. Ai, gente, um desespero. Aqui eu tô sentindo também com uma concentração pra ir até você, porque tá vendo que você tá aí chamando muita atenção. Ai, o diabo, tem um pavor aqui dessa pessoa. Essa pessoa tem muito medo de te perder. Tem um pavor aqui. Se ela não tá aí agora, porque ela não pode. Às vezes questão de trabalho, mora longe, não sei. Tem uma forte atração física entre vocês também, que vocês também se dão bem tudo aqui. Não é só medo, não, atração física. Até nisso, tipo, essa... Gente, cuidado com esse negócio também, que muita gente fala assim, ai, eu tenho uma conexão com essa pessoa, uma atração física eu nunca tive com ninguém. Não é só atração física que fala que é a pessoa conexão de alma de você, não, tá? Relacionamento kármico tem muito isso. Aqui é um plus, tá?
Tem amor e atração física. Amante de novo com a sacerdotisa. Ah, força. Força com o diabo fala de forte atração física. Mais uma. Ai, de espada. O ar de espada fala de você encarar a verdade. Não adianta ficar me enganando mais, não. Seis de copa. Reconciliação. Essa pessoa tá voltando. Sagitário, muito de você, a pessoa voltando. Gente, olha só, volta e meia tem gente que comenta aqui. Ah, essa pessoa sacana, eu não quero mais na minha vida, não quero que ela volte, não sei o que, foi abusivo comigo, me maltratou. Seis de copas não é voltar pra uma pessoa sem noção. Se é teu ex ou ex que tá pensando, pra pessoa que te maltratou, não é pra você voltar pra essa pessoa não, tá, gente? Os amantes com seis de copas, tem uma forte conexão aqui mesmo. Gente, o julgamento, né? Porque eu não vou ficar aqui enrolando vocês. Eu vou tirar... Obviamente, eu vou tirar o anjo do romance, né? Dois de espada. É hora de sair da negação. O que mais? Nossa, um monte de carta. Estrela, sete de copa com três de ouro. Então aqui ela tá claramente mostrando aqui que se ficar dando mole, você vai se conectar com outra pessoa. Três de ouro fala de triangulação, triângulo, mais gente envolvida. Sete de copa fala de tipo assim, ah, eu vou ficar aqui escolhendo a vida toda. Não, você não vai ficar parando tua vida, não. Tá certo, tá, Sagitário? E veja logo no julgamento que fala de você encarar a verdade. Vai acabar, você vai acabar, você não vai ficar esperando essa pessoa tá entendendo isso. E pode ser que também simbolize que ela sabe, algum de vocês sabe que tem outra gente, outra pessoa interessada em você. Mais uma aqui. Seis de copas, reconciliação, o que mais? Eu vou tirar logo antes do romance, tá, gente? E o Love is Oracle também, vou tirar. A lua, muito sentimento aqui. Lua tá me simbolizando muito sentimento. Muita coisa. Tem muitos sentimentos, sentimentos profundos aqui. Só sonho com você. Pedido de namoro, Sagitário. A pessoa quer te pedir namoro, que é sério. Julgamento de novo. Mais uma aqui. A pessoa te vê como uma raridade. Eu não posso perder Sagitário de jeito nenhum, de forma alguma. Vou me arrepender por resto da minha vida. Quatro de paus fala de uma situação estável. Pode ser que algum de vocês era um amigo. Você era amigo dessa pessoa. Quatro de paus, pode falar de ciclo de amizade. Que uma amizade que virou amor. Tá, pode ser também, tá? Essa carta aqui pra mim é a única carta dos amigos. Eu não sinto muito carta de casamento pra mim, não, tá? E o quarto de pau também pode simbolizar que tem gente no meio de vocês aí em comum que ela descobriu que também gosta de você. Algum de vocês aí, tá? As de copas, ó. Novo início no amor. As de copas fala de muito amor. Um coração transbordando de amor. Rei de paus. Mais uma pra finalizar o tarô. Oito de copas. Nossa, a Imperatriz, óbvio. Eu tenho que agir, senão você vai embora. Imperatriz tá chamando atenção. Olha, sabe o que eu tô sentindo aqui? Que algum de vocês, a pessoa descobriu que tem uma pessoa até boa pinta afim de você. Uma pessoa bonita afim de você que ficou em pânico. Imperatriz tá chamando muita atenção. É isso aí, ô Sagitário. Anjos do romance. Acho que é a primeira vez que eu tiro anjo de romance hoje, gente. É o penúltimo vídeo que eu tô gravando. Vou gravar leão e acabar. Não tem muito o que tirar conselho aqui. Claramente você pode ser essa pessoa aí que vê essa pessoa como uma pessoa rara, entendeu? Mas eu tô sentindo que a maioria de vocês que ressoar é o contrário. Cuidado com as bandeiras vermelhas, os sinais estão te alertando. Eu acho que essa pessoa descobriu que tem mais gente afim de você. Isso que eu tô sentindo aqui, sabia? Paixão, desde que seu coração e sua alma cantem de alegria. O que mais? Tem muita paixão também.
desde que seus amigos te ajudem e peçam e aceitem o apoio dos demais. Gente, algum de vocês, a pessoa descobriu que tem a pessoa do grupo de amigos de vocês que também gosta de você. Decida exatamente o que você quer, que chegará para você o quanto antes. Mais uma só. Conversa de coração para coração, fale sinceramente seus sentimentos um com o outro. E a carta da paquera, flerte. Retraia-se, está na hora de você se desconectar do mundo. Essa carta fala muito de um encontro, que vai ficar só vocês conversando. Então, fala até de encontros escondidos, por algum motivo, eu não sei. A pessoa vai até você, tá, Sagitário? Lovers Oracle. Muito que dar conselho assim, não, né? Porque tá muito forte o cor de romance, né? Novos começos, eu tô falando. Uma nova aventura te espera. Abrace e viva seus sonhos com paixão. É isso aí, ó. Um novo início aí, um reinício entre vocês aí. Tá, é o ano das reuniões, eu tô falando. Dá uma olhada lá na tirada de gêmeos, que provavelmente já saiu, né? Porque eu tô fazendo bem adiantado. Tá bom? Deixa nos comentários a situação de vocês. Semana que vem eu volto com mais tiragem para Sagitário. Um beijo.